dia, malta. Estamos aqui a ver finalmente o nosso cafezinho. Digo finalmente porque hoje fizemos uma missão nascer do sol que correu mais ou menos. A Andrea não está muito contente. Porque o Luís fez Calma, porcaria. calma, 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 Não, deixa eu contar, o Luís deixa eu fez contar. porcaria. Ao menos temos um timelapse para o vídeo. Calma, deixa eu explicar. Não fa... Não conto já as cenas. Portanto, eu normalmente já acordo cedo para fotografar ou nascer do sol, mas a Andrea nunca acorda. Acho que para aí, desde que estamos juntos, para aí uma ou duas vezes é que veio ao nascer do sol. E se calhar estou a puxar para cima. Então, pronto, nós tínhamos esta ideia. Como ontem estava muita gente aqui na ponte, eu tinha dito a ideia, dito à Andrea, que podíamos tirar umas fotografias na ponte de manhã, que não devia estar cá ninguém, já que nós por estávamos cá. Então, acordámos às 7 da manhã. A Andrea acordou também, cheia de sono, claro. Um bocadinho rabugenta, mas não muito até. Pronto, começámos a tirar as fotografias, filmámos drone e o que eu faço normalmente é tirar fotografias em modo time-lapse. A minha câmera tem uma aplicação onde se pode, pronto, meter um time-lapse, que para quem não sabe o que é um time-lapse, são fotografias com um intervalo de tempo, por exemplo, 2 segundos e vai tirando automaticamente, pronto, durante um arco período de tempo. Só que o problema é que a minha aplicação tem a função de fazer só fotos ou fazer só filme. Ou seja, a câmera já faz o filme das fotos automaticamente e não guarda as fotos originais. E foi o que aconteceu. Eu, sem querer, escolhi a função filme e o que ele faz é fazer um vídeo, ainda por cima em baixa qualidade. Ou seja, não ficámos com fotos boas. E ficámos um bocado, pronto, um bocado frustrados, não é frustrados, mas acordámos cedo de propósito para isso. Mas pronto, fizemos mais do que isso, filmámos ali com o drone e também vimos o nascer do sol, que é sempre bom. Mas pronto, chegámos aqui à carrinha e decidimos então ir tirar outra vez as fotografias. Já não é com aquela luz de nascer do sol dourada, mas as fotos acho que ficaram giras na mesma, é o que interessa. É a experiência, portanto. Então, tivemos aqui esse pequeno percalço. Conclusão, a Andrea nunca mais vai acordar cedo. Nunca acordava, portanto agora é que. Isto nunca me acontece, tinha que acontecer logo hoje. Parece que foi de propósito. O Nasso tem estado a portar muito mal hoje de manhã. Anda a ladrar com toda a gente, não sei porquê. Com toda a gente, não está aqui ninguém, mas ele ladra para Anda para aí a ladrar com os fantasmas, não sei o que é que se passa para aí. Nacho, Não, mas ele agora está sossegado. Diz tua justiça. Não chatei. Agora está aqui no chão a roer as pauzinhas e a apanhar sala. Já acalmou a patareca. Bom dia, malta! Bom dia, malta! Vamos agora ao posto de Correios entregar mais uma encomenda. Muito obrigado ao Gonçalo por ter comprado o nosso livro. Está. Hoje de manhã tivemos uma situação que pode vir a ser um problema na nossa viagem. Eu fui à biblioteca para poder trabalhar. Epá, está muito vento, não sei se vai saber. Está muito vento e muito barulho, se calhar. E pronto, como eu estava a dizer, mas entretanto estava muito vento e decidi não falar. Hoje de manhã fui à biblioteca. Normalmente nós vamos às bibliotecas para trabalhar e nós já tínhamos estado nesta biblioteca, é muito, muito porreira aqui de Elvas. Sim, por acaso é muito fixe. E queria carregar os computadores e também trabalhar um bocadinho. Só que só é permitido estar na biblioteca quem utilize os livros ou os documentos da biblioteca. Ou seja, isto vai ser muito. Se for assim em todas as bibliotecas do país, vai ser muito complicado para nós podermos trabalhar, porque até agora temos tido sorte por ter estado sempre sol. Só que mesmo assim, como estamos no outono e inverno, também produzimos menos energia do que no verão, né? E então carregar os computadores também durante muito tempo é complicado. E ir para espaços de restauração, como nós costumamos ir, para o Burger King ou para o McDonald's, pronto, é impossível agora nesta altura do Covid também, porque se na altura já estavam cheios ou pelo menos metade Sim, cheios, estar não a ocupar uma mesa vamos estar a ocupar uma é mesa muito, muito que. complicado estar a fazer isso Pronto, é. ou estar lá durante muito tempo. E então estamos um bocado limitados. Vamos tentar ver o que é que se Sim. faz dentro da carrinha, porque com a energia que temos, não é? Porque agora temos tido sorte, mas se por acaso chover ou tiver mau tempo, não vamos conseguir carregar, a não ser que a gente ande quilómetros e quilómetros da Exato, e também carrinha. temos que gastar combustível. Temos de ver, porque isto vai ser assim um bocado mais complicado para nós conseguirmos trabalhar. Estamos agora a tentar arranjar algumas alternativas trabalhando também mais com o telemóvel.
E o telemóvel conseguimos carregar com no isqueiro do carro, que se torna mais fácil, só que pronto, foi assim um bocado. Pronto. Vamos ver se nas outras bibliotecas estão abertas e se arranjamos alternativa. Yeah. E para parques de campismo assim, para nós não é possível porque é um investimento é muito caro para nós. Caro, sim. Só se for tipo parques de autocaravanas que tenham eletricidade realmente. E mesmo assim pagar todos os dias também, pronto, se torna. Seja mais barato, mas mesmo assim, sim. Bem, vamos ver. Vamos agora para Badajoz em princípio. E já vos mostramos mais. Banhoca, mas isto agora tem estado assim um bocadinho movimentado. Está animado aqui. Bem, nós estivemos aqui calminhos até para aí às 5, 6 da tarde. Depois apareceram aqui uns rapazes a fazer aquela coisa da corda, desculpem, não sei qual é o nome, a saltar em cima da corda entre saltar, as árvores. Não, equilibrar. Equilibrar, não é saltar. Não é saltar a corda. Desculpem, não sei o nome. E depois apareceu aqui um senhor de idade com duas cadelas. E uma delas, pronto, estavam as duas soltas e uma delas desapareceu. Então eu estive a ajudar o senhor à procura dela e ela já estava ali ao fundo, portanto, já estava do outro lado da margem. Portanto, foi por ali. Andámos à procura dela lá para o fundo e entretanto conseguimos encontrá-la ali. Entretanto chegou aqui mais um casal de belgas, mas falam espanhol. E também tem uma cadela que também anda solta. E o Nacho parece não estar a gostar, não sabemos se é das outras ou se é desta. Está a ladrar muito, então. Nacho. Veio de castigo para a carrinha. Você não é, Nacho? Você está a portar mal. Quem está de castigo na carrinha? Quem está de castigo? Indignação. Já nos aconteceu o Nacho fugir de nós. Das únicas vezes em que tivemos ele solto. Entretanto, comprámos esta corda já maior para tê-lo... pronto, mais, um bocadinho mais solto. É uma corda de 10 metros. Portanto, nós fizemos aquilo que gostaríamos que fizessem também por nós, ou que nos ajudaram também, quando nós o perdemos, também o encontraram. E agora também decidimos ajudar também o senhor. Sabemos o pânico que é estar com o cão perdido. Enfim, felizmente acabou tudo bem e agora já vão para casa. Obrigado. De nada, adeus, até à próxima. Bom dia, já estou vestido, sim, vamos agora passear o Nacho. Já acordámos hoje com esta vista magnífica, muito gira. E hoje é o aniversário da Andrea! Yay. Parabéns! Obrigada! Já recebi a minha prenda. Onde é que está? Espera aí. Já podemos tirar em estáxis já. Mais de um ano que não tiramos em estáxis. Já não tínhamos cargas há muito tempo. Então... Para quem não sabe, esta gostosa faz 30 anos. É? Como é que chegaram ao número redondo? É igual a todos os números. É. Por dentro está-te a remoer. Está jovem, não está? Digo aí nos comentários. Nem parece que tem 30, parece que chegou aos 20. Nem todos podem ter 18 como eu, não é? Thank you.
Estou aqui nessa cadeirinha pequenina porque deste lado a cadeira está estragada, ou nem há sequer banco. E pronto, como a Andrea aqui ficava ainda mais baixa, fico aqui na cadeirinha de bebê. Não faças isso! Malta, nós viemos aqui às compras e aqui em Espanha, em Badajoz, ao Lidl, e eu vou-vos mostrar algumas coisas que nós compramos e gostamos e que não existem em Portugal. Basicamente, não é muita coisa boa, mas yeah. Portanto, nós aqui no Lidl tem nachos com sal, mais baratos, são 79 cêntimos. Em Portugal só há os bio e são caríssimos. Nós compramos também fatia para cão, este é bom, tem ingredientes bons e aqui estava 10 cêntimos mais barato, acho eu. Comprámos também este, mas isto estava em promoção, era uma promoção deles, que é pura fruta, são os doces 100% de fruta. Ainda não experimentámos, portanto vamos provar. Comprámos um de morango e um de figo. Também o que nós costumamos mesmo comprar cá normalmente é este pisto, que é uma mistura de tomate com pimento, cebola e courgette. E eu adoro isto para pôr em massas, para fazer com lentilhas, para fazer bolonhesa. Isto é incrível, é muito bom mesmo. E aqui também há lentilhas em frasco. Em Portugal não existe. E aqui na carrinha facilita-nos imenso o trabalho, porque se vierem já cozidas é muito melhor. Também outra coisa que não há em Portugal é estas bolachas digestivas de aveia com chocolate. Em Portugal existe só de aveia e aqui tem com pipas de chocolate. Estas são muito boas e claro que trouxemos pipas. Pipas tem que ser. E aqui no frigorífico também há estas pestos, que é uma salsa fresca para pôr com massas, que é muito bom. E o que compramos mais? Gnocchi. Eu já arrumei tudo, mas... Ah, e estas, as tortilhas vegan, sem ovo, com cebola, são muito melhores que as originais de ovo, porque são menos enjoativas, nós gostamos muito destas. E comprámos gnocchi fresco, que aqui também há, que é mais barato, que é este aqui. Este. Nós gostamos muito de gnocchi. E comprámos o bigoli, também fim de validade. Nós comíamos imenso disto, porque aqui está sempre com estas promoções de fim de validade. Encontramos muitas vezes. E pronto, acho que foi isto que nós comprámos. E comprámos também a cerveja alemã em promoção. Está aqui no congelador para ficar fresquinha para jantar. Yeah, já pôs no congelador. A Andrea já vos teve a explicar o que tivemos a comprar no Lidl, mas acabámos por não vos explicar o que temos andado a fazer. Não temos andado a fazer muito, mas chegámos a Badajoz e viemos logo aqui à estação de águas e pronto, andámos a fazer aqui a manutenção das coisas, a desvaziar os tanques e a encher os tanques. Só que tivemos um problema. Nós odiamos este tipo de estações em que tem que estar sempre a pressionar a válvula, porque se a Andrea quiser estar a limpar os tanques, porque os nossos tanques convém ser limpos, os tanques de água suja, que são removíveis e limpamos sempre, eu normalmente tomo conta da água e vou vendo o nível, e se tiver aquele tipo de válvulas que é só abrir e deixar a água correr, é mais fácil. Só que esta é de puxar, então eu tenho que andar sempre aqui dentro a viver o nível e depois a voltar lá a carregar, a empurrar. Pronto, e a Andrea estava cá dentro e ela ia verificando, só que ela verificou e depois não reparou e já tinha enchido demasiado, então começou a deitar água por todo o lado, a carrinha estava inclinada, então começou a meter água no chão, foi para baixo do chão se calhar, porque nós vimos água a escorrer por baixo do chão, porque nós temos se vocês viram os vídeos da nossa transformação, nós temos barrotes fixos ao chão, e então a água estava a escorrer pelo parafuso. Pronto, entretanto entranhou-se no chão e foi lá mesmo para baixo. Esperemos que não dê problemas, vamos lá ver. Pronto, foi assim uma situação um bocado
Não foi complicada, mas já foi assim, um Estressante. bocado estressante. Tivemos de estar a limpar a água, foi também um bocadinho lá para a frente. Enfim, esperemos que esteja tudo bem lá para baixo do chão. E pronto, a estação é muito fixe, nós já tínhamos cá estado. Está maior, está um bocadinho maior, mas é muito porreiro porque não há, nós não temos visto disto nas cidades portuguesas, infelizmente. Porque nós estamos mesmo no. Estamos mesmo ao pé do centro, porque é só passar a ponte. E estamos no centro de Badajoz. E tem aqui uma área para autocaravanas, até é grátis, mas eu acho que em Portugal, se metessem, por exemplo, 1, 2 euros no, nas cidades, não me importava de pagar desde que ficasse, pronto, seguro e ao pé da cidade. E tem aqui um parque também, está excelente esta estação de autocaravanas. E pronto, vamos agora jantar. Eu vou fazer o jantar para a Andrea, para o dia de anos. Mas olha como é que sai, as minhas aventuras Masterchef. Meus fãs, estou aqui a ver a receita do Masterchef. Vamos a ver se a luz faz tudo bem, não incendeia a cozinha. Tudo com muito bom aspecto. Eu gostou aqui de ver o tofu. Nacho, olha aqui o tofu. Bem, ele vai comer isso! Masterchef Luís, hashtag Masterchef Luís. Bem, acabou-se a bateria e íamos fazer o brinde. O brinde. Vá. À vossa e à da Andréia. Prost. Prost. Parabéns a você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas para a menina Andreia. Uma salva de palmas. Ei! Olha, então vamos soprar as velas juntos. Vamos? Olha! Fica!